Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito.
Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo,
sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Tristeza abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.